Estamos de volta e agora, agentes do Detran, eu vou te informar o seguinte, agentes do Detran vão ajudar na orientação de motoristas que passarem pela Esplanada dos Ministérios no fim de semana. Isso porque toda aquela área, ela terá impactos no trânsito por conta do ensaio para o desfile de 7 de setembro. Quem tem os detalhes e está chegando aqui comigo agora, Érica Leal, que está posicionada ali, né, na área ou na região onde vai ter o desfile, né? Já temos as estruturas, dá para ver daqui. Érica, muito boa noite, seja bem-vinda. Esse ponto aí, então, vai ser... Esse vai ser o responsável por toda essa paralisação. Boa noite, diga lá. Alessandro, muito boa noite para você, boa noite a todos que nos acompanham aqui no DF Eco. Exatamente, para ser mais precisa, nós estamos em frente ao Ministério de Minas e Energias, um ponto aí já muito conhecido dos brasilienses, justamente nessa época de 7 de setembro, porque é aqui, né, que ficam montadas as arquibancadas que fazem parte aí desse cenário, né, do dia 7 de setembro, em que há várias comemorações, várias celebrações, e essas pessoas costumam ficar por aqui espalhadas na esplanada inteira, né? Até porque o evento costuma, no ano passado, juntou aqui cerca de 50 mil pessoas. E a expectativa de público para esse ano é justamente maior que essa, porque além dessa parte cívico-militar, tem também uma homenagem para os nossos atletas olímpicos que estiveram aí abrilhantando as Olimpíadas em Paris. Enfim, um evento grande para o qual é necessário se preparar, é necessário um ensaio, e é esse ensaio que vai ocorrer aqui na Esplanada amanhã. Então, o que que acontece com o trânsito por aqui? Vai estar tudo interditado até meio-dia, justamente para que ocorram essas preparações para esse dia cívico tão importante do Brasil. Então, Alessandro, lá do início do Ministério até o final aqui do Congresso Nacional, interditado. O motorista, então, preste atenção, vai estar tudo sinalizado. Mas é isso, Alessandro. Perfeito, Érica. Ainda temos também interdições no Parque da Cidade. Enfim, é bom você ficar atento.